Pessoal, nós vamos dar uma olhadinha aqui no que mais procuram sobre o Eduardo Riedel no Google. E esse primeiro aqui, Eduardo Riedel, biografia. Eu nasci lá no Rio de Janeiro. A minha vida foi muito entre o Rio, onde eu estudava, morava com meus pais, e a fazenda, aqui no Mato Grosso do Sul. E isso era sagrado, vir trabalhar na fazenda e ajudar o dia a dia. Fiz minha graduação em biologia, depois fui fazer meu mestrado em São Paulo, um MBA na Fundação Getúlio Vargas, fui para fora do país, me especializei em gestão também lá na França. Tive a oportunidade de me dedicar a essa área de gestão. Foi quando a vida traz aquelas surpresas, iria seguir no doutorado, mas acabei vindo para a fazenda porque teve um problema com meu avô, que tocava os negócios da família. Eu vim com a Mônica, com quem eu me casei logo antes, né, que é lá do Rio, e conheci no colégio a Mônica ao longo dessa trajetória, e veio ser minha companheira, né, numa vida que era muito nova para mim, do ponto de vista de desafio. Eu me tornei presidente do Sindicato Rural, depois presidente da Federação de Agricultura, fui vice-presidente da CNA, presidi o SEBRAE, até ser chamado para integrar o governo em 2015. Nunca tinha participado de nenhuma atividade pública enquanto gestor. Sou muito grato a ter tido essa oportunidade, porque me deu a dimensão da responsabilidade que nós temos que ter com as pessoas. É isso aí, gente. Esse é um pouquinho da minha história. Um abraço.